Campo das Crianças. Esse é o jeito que eu escovo os dentes, escovo os dentes, escovo os dentes. Esse é o jeito que eu escovo os dentes de manhã cedinho. Esse é o jeito que eu penteio o cabelo, penteio o cabelo, penteio o cabelo. Esse é o jeito que eu penteio o cabelo de manhã cedinho. Esse é o jeito que eu fico pronto, eu fico pronto, eu fico pronto. Esse é o jeito que eu fico pronto pra começar um lindo dia. Esse é o jeito que eu tomo leite, eu tomo leite, eu tomo leite. Esse é o jeito que eu tomo leite no café da manhã. Esse é o jeito que eu vou pra escola, eu vou pra escola, eu vou pra escola. Esse é o jeito que eu vou pra escola num ônibus amarelo. Campo das Crianças. Inscreva-se para assistir mais.